galera, eu sou o Lucas. Eu sou o Gabriel. Isso é o canal. Mas o vídeo. Falou errado. Falamos errado. Atrasado. Errou. Culpa tua. É tua. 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 Minha. Minha. Otário, tua. Você falou minha primeiro. Então bora poupar. Pá. Ah, poupar. Que merda é essa? E poupar então pra mim que tem culpa, vai. Melhores três. Pá. Ímpa. Dois é ímpa. Vai! Bom, guys! Trepa, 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 Lane Face, zoeira anime de quê? Mentira! É do Akashi, velho! Rapaz, tá de sacanagem! É do melhor do que faz. É do mito! É do mito! Mito! Não! Calma aí! Mito! Mitotô! Mito! Mitotô! É do Akashi, velho! Eu quero saber o nome do Akashi! Poxa, Marcos, peraí! O quê? Cara, como assim, velho? Seu joelho se dobrou! Essa é a consequência de seu puro imperador! Então abaixe sua cabeça! Puro imperador! Boy. Cara, não tá com esse dedo, cara. Sua piranha. Puta que pariu! Você é burro, cara. Que loucura. Não dá pra... Você é... Cara, eu sempre ouvi dublado, velho. Muito estranho de japonês. E o torneio do poder comece... Já! Tá com o pau, doido! Olha o pau quebrado. Eita, porra! Eita, liga na base, rapaz! Eita, porra! いいかすの。ちょっと我慢すればお腹も膨れてお前は幸せ。俺もいろんな意味でとても幸せ。互いに悪くない取引だと思うんだが、お前だって死にたくないだろう。お腹いっぱいご飯が食べたいだろう。食べたいです。今はお前には言ってない。 Que mudesse tão cruel que a gente vive. Yakaimono ga mudotte kita dake da yo. Kyou wa mou nechimai da. Ashita kara kichi hatarakun da zo. Hayo. Um miserável é um baiano. Que isso? Caralho, mano, vai cair mó pedregulhão em nós aí, mano. Qual é, mano? O pedregulho aí, mano. Olha a presa! Nossa senhora, o moleque virou chiclete, velho. O dinheiro só atrapalha as pessoas. Não atrapalha, não. Dinheiro é importante. Você não entende porque nunca precisou se preocupar com dinheiro. Mas o dinheiro é importante, sim. Sem dinheiro, não dá pra comprar batata pra comer. Você passa fome. Se o povo não tem batata, então ele pode comer filé. É claro. Espera, eu consigo aí comprar... 1 quilo de carne com batata. Feliz aniversário! Pode batata. Pode, mais um dia triste. É porque eu tenho ninguém. Tasukete kurete arigato. Ia, buji de yokatta yo. Sore já, ore wa modoru kara. Matte, Hamaji-kun. Ano, né? Hamaji-kun ni onegai ga atte. Onegai? Ano... Alguém pensou, o que passa na cabeça dela? Fudei até o talo. Só mandelão. Tu é gay, cara? Foi só um teste, boy. Só um só um teste, mo... Não dá.
次のテストで100点取ったらご褒美くれる？おお、いいぞ。じゃあエッチして、エッチして。é claro。 Um momento, amigo. Não! Ele botou um... Esses aí são muito errados. Ele botou um pidumbinho. E a frase do dia é: se você não pode ajudar, atrapalhe. O importante é participar. Uma dádiva dos ninjas. Roda o guião. Quer ver eu matar o urubu? Não. Voa, cara, voa! Foi pra casa do caralho. Me ajuda! Eu vou cair! Cara, do meme! Eu tô bonito. Nossa! Eu tô brabo. Você tá brabo? Kono etota! Anata wa kyou kara watakushi no omeko-san ni narinasai! Gomen nasai, okotowari shimasu! Quem eu quero não me quero. Dá-se na mão? O que mais? Ah, ela tá com falido. Mas como é? Não sou de cruz, não é da Roma. Ele mete o cara de pau. Anta cara, ninguém era ele, tô morto, né? Sorene cotimo. O cague no ticara, o Rio Sassetemora. E aí, sou eu, mundai já nem da Roma. Não sou no coto a este, Siroio. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Sou ladrão, não tem, velho. Falido, mas renderizou uma intro 3D. Falido duas vezes. Bora! Falido 3D. Bora do show! Rise, motherfucker. Eita porra. Eita do caralho, agora fodeu. Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Mano, é muito rápido, é muito bom, velho. Tu tá maluco? O Sanji não é muito, né? Como é que vai ter o soninho? O Sanji é assim mesmo, moleque. Qualquer garota. Não, aqui. Eu te amo. Do nada. Ô, oh, velho, muito bom. Eu, quando conheci a Rose, eu te amo. E agora eu tô noivo. Mano, a caixa, ó. Tamo junto.